Anteriormente em Resident Evil 3 Remake. Vai! Não! Jill! Jill! Né? Ah, meu Deus do céu! Droga! Meu Deus, eu travei na parede! Tira! Nossa! Véi, esse bicho é chato, hein, mano? Ah! Ah, que maravilha! Ah, óbvio que ele tem uma arma agora. Corre! Fala pessoal, tudo certo? Meu nome é Richard e você está no canal Steam Culto. Galera, estaremos aqui continuando nossa série de Resident Evil 3 Remake a 1440p 60fps. Galera, último episódio aqui a gente estava numa fuga frenética do Nemesis, né? Mas por ironia do destino ele não passa pra esse lado daqui. Eu já tinha organizado o nosso inventário aqui. Eu tava falando que se por um acaso der ruim eu jogo esse bagulho aqui fora, né? Estou levando um spray. Bom, enfim. Quem quiser ver, vê no último episódio aí o que foi feito, né? E o que foi deixado de ser feito. Que deve ter alguma coisa que eu deixei pra trás. Enfim. Só bora. Zumbis, nada demais até aí. Eu morrendo, lag comendo solto do nada. Até aí tudo bem, né? Sim, eu também não sei por que tá com esse lag. É bug. Oh, caramba, provavelmente é bug, porque tava sem nos outros vídeos. Eu fiquei muito tempo sem gravar, galera. Faz quase um mês já que eu não gravo Resident Evil 3 pro canal. Os vídeos que vocês estão vendo já se passaram faz um mês. É vídeo velho. Então tem esse problema, me perdoem, né? E eu deixei o jogo muito tempo fechado. Então, você deixa o jogo muito tempo fechado, geralmente ele volta meio cagado. Eu não sei porquê. Isso sai com o tempo, né? Vambora. Ah, que maravilha, hein, Nemesis. Chatão, mano. Só digo isso, Nemesis tá chatão aqui. Caraca, mano, que maluco chato. Pula. Bela Jill. Vamos, piranha. Que vagabunda, velho. Galera, tenho que falar outra coisa também. Está rolando uma série de Resident Evil 2 Remake na Twitch. Ok? Então se vocês quiserem ver, só ir lá, né? Eu não trago conteúdos que eu trago aqui lá e nem de lá pra cá, tá? É bem difícil isso acontecer, então tanto lá quanto aqui são conteúdos diferentes. É só ir no link na descrição aí, que é nóis. Ah, tem outro ponto de save aqui, ó. O lag tá saindo aos poucos. Tá, então isso aqui vai ficar. Deixa eu carregar isso aqui. O Nemesis provavelmente não vem aqui, né? E aqui já é um ponto save. Eu não sei se eu levo mais vida do que eu já tô levando. Acho que não, velho. Não. Tá bom, né? Vamos salvar de novo? Mano, eu tenho 300 saves aleatórios. Puta. Ah, eu não sei o que tá acontecendo, mano. Eu não sei por que eu tô salvando em vários lugares diferentes. E isso vai acabar me ferrando mais pra frente. Bora, Gil. Gilmar. Ô, Nemesis, qual foi, mano? Nemesis tá bonito, mas tá chato. Que é uma... O quê? Que? Aí, ali atrás. Ah, tá. O Nemesis tem uma fraqueza. Calma. Beleza, calma. Engraçado, o Nemesis usa armas, velho. Ele é mais badass quando ele não usa armas. Ô, Nemesis! Dá pra você parar de acelerar o pé aí, fazer um favor? Ó, uma erva aqui. Eu falei que eles iam dar vida, não falei? É por isso que geralmente eu não trago. Eu trouxe uma vida aqui de besta. Devia ter trazido mais bala, isso eu concordo. É pra atirar ali, mano. Ô, Jill. Calma, usa a vida. Não. Mano, eu atirei ali, a Jill errou tudo, mano. Otário.
Calma. Ah, Jill! Meu Deus, velho, eu odeio a Jill, mano. Talvez seja a hora de comer ele na bala agora. Toma. Toma. Ou não, né? Porque ele perdeu o bagulho. Eu acho que não vai dar tempo. Pega. Eu tenho que usar isso. Caraca, hein? Ah, ele não desvia. Fala pra mim que ele não desvia. Só fala. Calma. Calma, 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 Jill. Beleza, vai. Come ele na bala agora. Atira nele. Atira nele. Seu otário, acho que ele... Não! Seu otário tá achando que é quem? Calma aí, Nemesis, calma aí. Tá bem chato isso aqui, velho, pra falar a verdade. Não tem emoção. Nemesis é um bosta, velho. Alô, meu! Calma. Bate aqui, otário. Eu não sei se eu matei. Nossa, ele caiu que nem bosta. Ah, eu matei. Nossa, mano. Pula aí, Gilmar. Piranha. Boa. Parabéns, vagabunda. Agora, a pergunta que não quer calar, mano. O Nemesis morreu? Provavelmente não, né? É só uma pergunta pra dar uma tensãozinha, mas eu sei que não rola. Falei que o lag ia sair, não falei? Eu deixei o jogo fechado por muito tempo. É normal. Caraca, hein? Não que o Nemesis tenha morrido, muito pelo contrário, né? Não acho que o Nemesis tenha morrido, não. Caraca, mas foi uma bala violenta nesse maldito, velho. Ainda sobrou alguns cartuchos de espingarda, algumas balas de pistola, sobrou bastante coisa, assim. Carlos, é Jill. Você me ouve? Loud and clear. You all right? Yeah. Bastard's dead. Good. Fuck him. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed. Don't start. I did what I had to. I know. And thanks. The subway's ready to go. Hurry back. Ok. Eu tô esquecendo de tirar os prints pra colocar na tela pra thumb, né? Eu tô esquecendo disso, eu tenho que começar a lembrar. É, eu já mencionei o fato de que eu fico quieto quando eles estão falando, tá? Pra vocês prestarem atenção na legenda. E... Tá. Eu esqueci o que eu ia falar. Não era muito, nada muito importante, né? É, eu tô sem... É, tá. Vou falar a verdade pra vocês, velho. O Nemesis tá bem chato, pra falar a verdade. Ele não tá... ele não tá me dando medo igual o Mr. X dá medo, né? Eu falei pra vocês que eu tô fazendo a série de R2 Remake no, lá na, em live, né? Mas, velho, eu me assusto demais com o Mr. X, mano. Aqui não. O Nemesis, ele tá conseguindo uma coisa que poucos jogos conseguem, que é me deixar puto. Isso é uma proeza, velho, que poucos conseguem. E ele consegue me deixar bravo, mano. Eu nunca vi você não conseguir desviar de um cara, velho. Você não desvia dele. Não tem como, não tem um meio de fuga. Ele corre mais que você, ele é mais forte. É, tá, é sentido do Nemesis ser assim, né? Mas isso aqui é um jogo. E fica meio impossível a partir do momento que o cara te bate, te derruba e você morre pra sempre. Sacou? Aqui é aquele bagulho que a gente passou com o Leon, né? Explosivo B. Eu não levei explosivo. Ah, não, eu guardei explosivo. Maravilha, a erva vai ficar aí. Ah, começou a palhaçada de não poder carregar item. Oh, boa. Boníssima. Vou pegar a erva agora.
cano para espingarda semiautomático. Tá, eu preciso disso. A erva, vai pro inferno, mano. Não, não, não vou ficar com erva quando eu posso ter uma 12 melhorada. Agora sim. Agora ela ocupa mais espaço também, mas que se dane. Olha, uma pólvora normal, já dá pra... Cartucho de 12, ótimo. Eu podia ter feito isso antes, em vez de descartar item. Ah... Jumpy there. Didn't know quite what to expect. No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. You in? Subway. Well, that's good thinking. When we get out, there's gotta be a lot to do. We could use a man of your skill set. What's wrong? Nothing. Just bad timing is all. Esse aí é o cara que tem a filhinha zumbi, se pá, né? Look, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay? You better. You're the best gunsmith around. Oh no. Don't do anything stupid. Oh, that's your job, right? Take care, Jill. Coitado desse maluco aí, né? Tem um save aqui, eu nem tinha visto. Puta, eu descartei item à toa, porque eu sou. Ah, sim. Fala que se eu quiser, eu tenho que pegar o bagulho ali. Beleza. Então, eu tô quase guardando essas balas de 12 sobrando aqui, né? Uma ocasião tanto quanto melhor, eu vou guardar esses itens aqui, porque não tem por que eu andar com esses itens agora. Essa erva eu vou levar comigo. Não, não, não. Eu vou levar essa erva verde comigo. Porque não tem por que eu andar com aqueles negócios, pra falar a verdade. Assim, a chave tá na parede. Então, como eu ia dizendo, eu fico sempre quieto em cutscenes. Porque o meu intuito é que vocês também se sintam imersos, né, no game. Não que isso funcione muito, mas eu me sinto melhor fazendo isso. Ó, o zumbi cheio de lag lá no fundo. Portão aberto, então. Bora. Vídeos de zoeira vão voltar, galera, com The Sims. Eu não sei se já saiu, mas o meu intuito é voltar com os vídeos de zoeira que eu fazia antigamente. Bem antigamente, diga-se de passagem. Ah, não, mano. Você de novo, não. Corre. Nossa, primeira vez que eu acho que é a primeira ou segunda vez que eu acertei esse timing perfeito. Enfim, vídeos de zoeira com The Sims, com o nosso querido Zé. Vai avançar pra fase 4.1 dele. Né? Acho que morreu. Morreu. Eu só tenho essas balas. A 12 ficou um pouco mais forte, mas eu só tenho essas balas. Eu deixei. Eu acho que eu perdi a Magnum já. Puta, devia estar com o bagulho, mano. Ah, eu não vou voltar lá. Eu tô em vídeo, tá vendo? Talvez eu até traga live disso aqui pra gente fazer tudo que a gente não fez aqui na série, tá? Eu trago aqui no YouTube mesmo a live. Talvez eu faça isso. Ah, mano. Ah, que maravilha. Ah, é óbvio que ele tem uma bazuca agora. Corre. Corre, Gil. Meu Deus do céu, mano. Era só o que me faltava. Ui! Que susto! Ah, que maravilha. Eu parei pra ler um... Ah, desgraçado. Calma. Corre. Puta merda, mano. Era só o que me faltava. É a terceira vez que eu acerto essa esquiva. Ah, que maravilha. Corre, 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 corre. Faltava essa, hein, Nemesis. Já não tava chato o suficiente, né? Bora, Jill.
A bazucada no pé da Jill, ela não morre. O máximo que acontece é ela é lançada pra longe. É ótimo esses negócios também. Bora, Gilmar. Bora. Então, como eu ia dizendo, eu posso lançar uma live aqui no canal. Trazer uma live aqui no canal de R3, assim que a gente zerar aqui em vídeo, né? Onde a gente joga explorando tudo e tentando pegar a famosa Magnum, né? Que eu acho que eu passei naquela parte da joia, devo ter passado. Eu tentei voltar depois, mas não deu mais. O que eu peguei? Peguei um spray. Não deu mais pra voltar pra gente ver, mas eu acho que eu já deixei a Magnum pra trás, infelizmente. Né? Então a gente pode fazer tudo de novo, quem quiser. E na dificuldade maior. Então se vocês quiserem, curtirem esse lance de eu jogar em live depois que zerar, coloca aí nos comentários que eu já vou me preparar, beleza? Confia no Carlos, mano. O cara é bravo. Jim Krabs, como que é o nome desse bicho aqui? Caranguejos... Na bebida, sei lá, bebida de caranguejo. Sei lá, mano, não tô... Ah, Nemesis. Mano. Chatão. Ah, que maravilha. Corre. Corre, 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 corre. Pô, esse Nemesis tá inconveniente, velho. Isso, falou. Inconveniente, mano. Olha lá, ó, que lixo. Fala pra mim se não bosta. Pelo menos agora ele tá nerfado. Ah, Richard, como assim ele tá nerfado? Ele não vai me bater. Porque ele tá com a bazuca. É mais difícil pra ele me bater. Então ele tá um pouco mais nerfado que antes. Isso é bom. Né? Mas mesmo assim, mano... Caraca, mano, o Nemesis tá muito estiloso. Boa, Carlos. Vambora agora. Vamos, piranha. Anda. Seu vagabundo. O cara não... Aí, quando ele anda rápido, ele anda mais rápido que a Jill. Maravilha. Carlos, I know we didn't get off to a great start, but thanks for the save. Hey, you saved my ass first. You're a hell of a lot braver than me. Tá, chega de agradecimento. Vamos embora. What matters is that we can get everyone out of the city now. Yeah. Now you'll be safe. Bora. What about you? Not from the sound of it. I won't be catching the train. Why not? Ok. Quero só passar e é nóis. Bora. Ó, as propagandas na parede. 1998. Hillfest. Até a água, eu pensei que era o vírus. E aí, seus lixos? Good work. Your reputation is well deserved. Get inside, the subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders. You need to go back out into the city and find Nathaniel Bart. This isn't the last ride out of town, right? Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back. It's all right, you go on ahead. I'm not gonna die on you, leave you in a cold, cruel, Carlos-less world. Okay. You need to find this scientist. His vaccine research could save us all. Esse sotaque desse cara é muito bom, mano. You see? You're learning. The only life that matters is your own. Good luck. Good luck. Let's go. Ok. 29 de setembro, 2:11, dentro do vagão do metrô. You don't really think a pencil pusher like Bart is still alive, do you? I have it on good authority.
or something else. Funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked, don't you think? What was that? É óbvio que ia dar ruim, né? Ah não, mano, aí eu tô ficando puto já. O que, que ele ia fazer? Nikolai, what are you doing? It's not after me. Nikolai! É, que maravilha. Get off my train, shit bird. É, cara, era o da Stars também, né? Galera, eu posso estar falando merda, mas eu acho que esse velho também é da Stars. Ou era, ou já teve uma conexão, eu não sei. Eu, não, eu posso estar falando bosta, enfim. Mas, mano, esse sotaque era muito bom, velho. 29 de setembro, 12h34. Portão Oeste da RPG. Ah, vou jogar com o Carlos agora, mano. Agora sim, velho. Engraçadas feministas implicando com o Carlos. Eu já vi umas matérias aí que, mano, enfim, foi bem besteira, né? Tá, galera, então é isso aí. Se você gostou do vídeo, não esquece de clicar no gostei. Avalie o vídeo positivamente, inscreva-se no canal. Se você não é inscrito, clique no sininho para não perder nenhuma merda que acontece aqui em canal Intinculto, certo? Então é isso aí, valeu, falou, um abraço, até mais. Tchau.